Todo indivíduo sabe desde cedo o que é certo e o que é errado. Me diga uma única civilização que tenha admirado a corrupção, a mentira. Olha, professor, há controvérsias. Bem-vindos ao Albergue! Eu sou Edilane. E eu sou Alice. E esse é o Albergue no Teatro. E hoje nós vamos falar sobre a última sessão de Freud. Gente, a primeira coisa que vocês têm que saber dessa peça é que ela é uma peça para todo mundo. Não é só para as pessoas que estudam Freud, não é só para as pessoas que gostam do assunto, não. Por quê? Ela conta a história de um dia de Freud e é uma história de ficção, mas ela tem esses elementos de verdade. E a história relata um diálogo entre o Freud e o professor Lewis, aquele que escreveu as Crônicas de Nárnia, sabe? Então ela fala basicamente um embate entre um ateu convicto, uma pessoa crente, uma pessoa que acredita em Deus. Na peça discute-se a crença ou não crença na existência de Deus. Freud conhecia profundamente o Velho Testamento, o Novo Testamento, a Cabala, o Budismo. Ele era um ser extremamente místico, mas isso tudo não revertia numa crença religiosa. E é interessante também que isso é uma coisa que realmente aconteceu. Lewis, ele era ateu também, e ele se converteu. Então, Freud, querendo entender o que aconteceu, por isso que ele marca esse encontro para entender como que um ateu realmente se converteu. A história se passa em 1939, ali logo na entrada de Londres, na Segunda Guerra Mundial. Nesse momento, ele estava exilado na Inglaterra. Então, mesclado bastante coisa de rádio que eles ouvem, de notícias, né, justamente quando a Inglaterra está entrando na Segunda Guerra Mundial, e o diálogo interno deles. Então, tem duas guerras ali acontecendo, a guerra entre eles dois, que é o embate intelectual, e a guerra externa que está acontecendo além deles dois. E é legal de ver essas duas comparações que a Lidy falou, porque são duas pessoas que estão dialogando sobre Deus, elas estão questionando se Deus realmente existe ou não, e todo momento da peça você vê o questionamento de forma muito respeitosa. Em contrapartida, a guerra que está de plano de fundo não tem respeito nenhum por humanidade nenhuma. E eles estão totalmente no limite da situação. Então, todo momento eles estão ali temerosos com o que pode acontecer. Eles estão com bombardeios para tudo que é lado. Então, tem a tensão deles estarem querendo discutir se Deus existe ou não. E tem a questão externa enorme de uma guerra acontecendo. A peça em si, ela é focada no texto. Então, a importância do texto é impressionante. Ela é feita de uma forma muito divertida e muito fácil de entender. Então, em nenhum momento você fica, ah, será que está acontecendo isso? Não, está sempre tudo muito claro e tem sempre um tom cômico da situação, apesar do caos que eles estão vivendo ali. A interpretação dos dois atores é primorosa. A interpretação do Odilon Wagner chama um pouco mais de atenção porque ela tem um gestual próprio. No período em que se passa o encontro dos dois, Freud já estava com um câncer bastante avançado na boca. E ele tinha feito, até então, 30 cirurgias para reparação e remoção de tumores. E nesse período em que se passa a peça, ele tinha removido, inclusive, o palato, estando usando apenas uma dentadura. Então, você vê o Odilon, né, que faz o Freud, o tempo todo ajeitando, assim, sabe, a dentadura. E o tempo todo ele movimentando o maxilar, como se estivesse ajeitando mesmo. E além desse detalhe marcante sobre a interpretação, ele não esquece que ele tá com essa dor e com essa dentadura. Uma parte que ficou bastante assim da direção foi o realismo da peça. Quando ele começa a tossir em decorrência do câncer mesmo, por ter engasgado, alguma coisa assim, ele vai progressivamente aparecendo manchas de sangue no lenço em que ele utiliza. Até que de repente, menino, numa hora lá, encharca o negócio de sangue, fica uma angústia. Uma angústia, um negócio assim, falei, meu Deus, ele tá machucado, coitado. E a nossa reação é a mesma reação do Lewis, que tenta ajudar e quer ajudar, porque é uma situação muito desesperadora, mas isso também passa pra gente, que é o público, a gente vê esse realismo na peça. Esse mérito é todo do Elias Andreato, que foi o responsável pela direção dessa peça. O Odilon que faz o Freud, ele me deixou muito impressionada. Primeiro porque o Odilon é um galã, né? Ele é um galãzão, alto, bonitão. E o Freud, ele parecia um senhorzinho. Realmente parecia um senhorzinho de 84 anos, debilitado. Andava um pouquinho encurvado, não muito, não era assim, caquético, não era corcunda. Mas tinha todo um trabalho de corpo que nos levava a acreditar que ele tinha a idade do Freud.
Tanto que eu demorei bastante para identificar que era o Odilon. Aí depois, cara, e assim, já no agradecimento, ele muda a postura e volta a ser o galã que ele sempre foi. Esse trabalho de corpo foi muito bem feito ali pelo Odilon Wagner. Tem um dado momento em que o Cláudio Fontana, que faz o Lewis, ele ouve a sirene em que seria bombardeado ali a região em que eles estavam. E ele, anteriormente, na vida dele, ele tinha servido ao exército e tinha sido um grande trauma na vida dele. Então, quando acontece essa sirene, ele fica perturbadíssimo. E a emoção que o Cláudio traz ao personagem é vívida, é nítida, me tocou profundamente. Eu fiquei transtornada junto com ele, me emocionou o jeito em que ele ficou. Tanto que eu vi realmente as lágrimas, porque ele ficou de um jeito muito sensível, muito nitidamente traumatizado. Então, eu achei que realmente ele foi incrível. E o cenário dessa peça, gente? Você entra totalmente na última sessão de Friday mesmo. Você entra na casa dele, o cenário é completo, você tem decoração perfeita de todos os detalhes. Parabéns para o Fábio Namatami, que foi o responsável pelo cenário, ficou incrível mesmo. Esse texto é uma adaptação do livro de Marc Saint-Germain, que, como a gente já disse, é uma obra de ficção. Eu adorei a peça é maravilhosa, é para todo mundo realmente assistir, não é só para pessoas da área de psicologia, da área de psicanálise, não, é para todo mundo. A peça é realmente maravilhosa, como a Neném falou, para todo o público. Além disso, ela é uma peça, além de informativa, ela é um entretenimento, é uma peça muito bacana para você ir no fim de semana, para você passar o seu tempo com a sua família, porque é uma peça assim, leve, muito tranquila. Apesar de ser falado de guerra, né, apesar do tema forte, a peça é conduzida de maneira muito leve. E uma frase que me chamou bastante a atenção dessa peça foi que Lewis falou pro Freud que a questão era muito simples. E Freud responde para ele, as coisas só são simples quando não colocamos a devida atenção nelas. Então fica a dica aí, gente. Quando a gente coloca a atenção nas coisas, elas deixam de ser simples. Então é isso, pessoal. Obrigada por ter assistido a gente até aqui. Se inscreva no nosso canal, curta o vídeo e compartilha para todo mundo. E também tem nossas redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram, tudo @alberto72. Como a gente sempre fala por aqui, vá ao teatro! Tchau!